Bolsonaro e Paulo Guedes voltam a mentir em palco internacional, faltando a verdade com relação à Amazônia e à economia brasileira. Enquanto isso, Lula é aplaudido no Parlamento Europeu e volta a elogiar Geraldo Alckmin. COP 26 é encerrada em Glasgow e metas climáticas mantêm-se sob o jogo de pressão das grandes potências. Essas e outras notícias nessa terça-feira, 16 de novembro do ano de 2021, do programa Faixa Livre. O comentário de Anderson Gomes. Bom dia, ouvintes. Um ano e oito meses depois, estamos aqui de volta aos estúdios da Rádio Bandeirantes. Um período de enorme dificuldade para todos nós. Temos enfrentado ainda uma pandemia que já deixou mais de 600 mil brasileiros mortos e provocou uma série de problemas para todos nós, mas finalmente estamos superando esse período aos poucos e a equipe do Faixa Livre voltou aos estúdios aqui da Rádio Bandeirantes com a transmissão do nosso programa ao vivo. É um momento muito esperado por todos nós, muito aguardado também por vocês, ouvintes, que pediam quase que diariamente a volta do programa aos estúdios. Tivemos uma série de dificuldades na apresentação durante esse período. A produção de 2 horas de programa diárias no formato remoto era de enorme dificuldade para todos nós e, por conta disso, eu quero, antes de iniciar aqui o nosso editorial, agradecer muito a equipe do Faixa Livre, que fez com que o programa seguisse no ar durante todo esse tempo. Quero agradecer aqui a Celeste Sintra, nossa produtora, que muito nos ajudou, muito nos auxiliou, aturou muito, muitos debates nossos internos. Foram um período de muita dificuldade, mas que a gente conseguiu superar. Natália Moraes, que muito também nos auxiliou, esteve conosco durante todo esse período, nos ajudando aí a manter o programa no ar, a produzindo conteúdos, a compartilhar os nossos conteúdos nas redes sociais, especialmente no YouTube. E como vocês já perceberam aqui nas nossas manchetes, nós começamos o programa de hoje com uma novidade. Hoje o nosso programa será co-apresentado por aquele que por 20 anos praticamente esteve aqui, está conosco ainda na equipe do Faixa Livre. Uma figura que dispensa apresentações e que vocês, ouvintes, sempre desejaram que ele estivesse aqui conosco na apresentação, e ele volta aqui hoje a co-apresentar o programa comigo no dia de hoje. Eu me refiro, evidentemente, ao nosso grande e querido Paulo Passarinho. Paulo Passarinho, eu passo a palavra a você. Obrigado por tudo também nesse período. Um bom dia. Bom dia, Anderson. Bom dia, ouvintes. É um prazer estar de novo aqui no estúdio da Bandeirantes, junto com o nosso Chiquinho, que é também um membro histórico aqui do nosso programa, da equipe do Faixa Livre. E quero agradecer especialmente a vocês, ouvintes, que junto com os nossos patrocinadores nos ajudam a manter esse programa. Acima de tudo, nós temos que reconhecer que foi uma verdadeira aventura esses mais de um ano e oito meses em que estivemos aqui produzindo o programa de casa. Principalmente a Celeste, o Anderson e a Natália se viraram como puderam para manter esse programa, junto, evidentemente, do apoio valioso das nossas entidades patrocinadoras e de vocês, ouvintes. Nós esperamos que agora possamos recuperar a nossa forma padrão de apresentação do programa aqui ao vivo, com a participação de vocês, que muita falta fizeram, essa participação muita falta fez durante esses meses. Mas agora nós temos uma dívida com vocês e queremos, acima de tudo, oferecer a vocês um programa Faixa Livre mais ágil, com mais participações dos ouvintes, mais entrevistas e mais debates sobre a realidade brasileira, que é o que nos move. Nós, acima de tudo, queremos um Brasil diferente, um Brasil que se distancie desse verdadeiro pesadelo que está exemplificado aí, não somente na tragédia da pandemia, mas especialmente nesse trágico governo Bolsonaro.
Anderson Gomes, é um prazer aqui a gente trabalhar juntos. Nós não sabemos, evidentemente, o futuro do programa. A última apresentação, a última entrevista que eu tive a oportunidade de dar aqui a você, Anderson, eu citei, inclusive, os nossos problemas estruturais. Não é apenas o Brasil que está com muitos problemas, nós também temos problemas, apesar da participação das entidades patrocinadoras, de vocês ouvintes e de um conjunto de amigos que nos ajudam a fazer o programa Faixa Livre. Agora, minha participação, evidentemente, em meio a essa crise que estamos passando, está de alguma maneira suspensa. Mas hoje nós teremos esse prazer aqui de dividir o Faixa Livre e eu espero que um dia eu possa voltar de maneira mais estável ao programa. Afinal de contas, esse Faixa Livre sempre teve dois apresentadores, foi por conta, inclusive, das nossas dificuldades financeiras que nós acabamos reduzindo a apresentação a apenas um apresentador. Mas, quem sabe, a gente possa superar isso. Anderson. É isso, Paulo. É o desejo de todos nós, né, Paulo? Fazermos uma co-apresentação aqui no Faixa Livre, contarmos aqui com a sua presença, com a sua participação, que os ouvintes tanto gostam, tanto pedem, mas infelizmente nesse momento as questões financeiras impedem com que a gente possa ter uma equipe reforçada aí pela sua presença. Mas vamos seguindo e vamos em busca aí de novas entidades patrocinadoras, novos colaboradores aqui para o Faixa Livre, para que a gente possa de alguma forma trazer de volta essa co-apresentação que foi tão clássica aqui, tão tradicional aqui durante muitos anos no Faixa Livre, né, Paulo? Isso, e eu aproveito para inclusive divulgar aqui a nossa conta no Banco Itaú, agência 1964, conta corrente 03004, dígito 1. Essa conta está em nome da Associação dos Funcionários do BNDES, que é uma das nossas entidades patrocinadoras, mas os recursos depositados nessa conta, no Banco Itaú, servem exclusivamente para a manutenção aqui dos custos do programa Faixa Livre. Então, eu repito, você pode nos ajudar a manter o programa no ar através dessa conta do Banco Itaú, agência 1964, conta corrente 03004, dígito 1. É possível também fazer um Pix, não é isso, Anderson? Exato, Paulo. A nossa chave Pix aqui dessa conta é o nosso e-mail, que é ouvinte@programafaixalivre.com.br. Mas vamos à nossa primeira entrevista logo? Não, a gente agora vamos chamar um intervalo comercial e na volta a gente retoma aqui as entrevistas. E o nosso primeiro entrevistado é uma figura muito conhecida aqui de vocês, mas na volta a gente retoma aqui as entrevistas e eu vou passar para o Paulo para ele fechar aqui esse editorial. Maravilha. Então não, vamos direto para a entrevista e a gente aguarda aí ansiosamente a entrevista do professor Nildo Ourix, professor de Economia da Federal de Santa Catarina. Já, já estaremos de volta. Cobertura, precisão, jornalismo com responsabilidade. Rede Bandeirantes de Rádio. Estamos apresentando Faixa Livre. Por um Brasil mais forte, justo e transparente. A sociedade não aceita mais uma administração pública ineficiente e que a corrupção e a ilegalidade fazem parte do dia a dia dos jornais. O Brasil precisa de moralidade e profissionalismo, de servidores públicos éticos e competentes. Precisamos acabar com o clientelismo e a terceirização nos órgãos públicos. Não é justo que o Brasil seja administrado por alguém que não foi eleito e nem fez concurso público. Quem passa num concurso público tem legitimidade e competência para ocupar esse espaço e ajudar a construir um Brasil melhor. São esses brasileiros os responsáveis pela defesa do interesse nacional, fiscalizando os agentes públicos e privados, elaborando políticas públicas e controlando o cumprimento da lei. Não podemos permitir o desmonte das carreiras de Estado em favor de interesses político-partidários. Valorizar o servidor concursado e efetivo é preservar as liberdades democráticas e os direitos do cidadão. Movimento Nacional em Defesa do Estado Brasileiro. Trânsito. Pela Zona Oeste do Rio, há trechos de retenção na Estrada Marechal Miguel Salazar Mendes de Moraes, que corta a Cidade de Deus com destino à Avenida Ayrton Senna. Na vinda pela Estrada do Tindiba, acesso ao Largo do Pechincha rumo à Freguesia, vindo na sequência pela Avenida Jeremário Dantas ou então pela Estrada do Pau Ferro, próximo ao Batalhão da Polícia Militar. Acontece uma operação policial na região da Praça Seca. Quem quiser evitar a Rua Cândido Benício, tem as alternativas da Linha Amarela e da Serra Grajaú-Jacarepaguá. Novo Captur Turbo e Kwid Zen 2020.
2022. A pronta entrega, com condições imperdíveis. Acesse renaultdeniza.com.br. No trânsito, sua responsabilidade salva vidas. Felipe Macon para Bandeirantes AM. Voltamos a apresentar Faixa Livre. Estamos de volta, ouvintes, com o início da edição desta terça-feira, 16 de novembro do ano de 2021, do programa Faixa Livre, que tem na sua produção a jornalista Celeste Sintra, auxiliada pela também jornalista Natália Moraes, tendo no comando do áudio Francisco de Assis, o Chiquinho. Meu bom dia a todos. Meu bom dia também a você, que pode aqui participar enviando mensagens eletrônicas através do e-mail ouvinte@programafaixalivre.com.br. Também pode entrar em contato conosco aqui através do nosso telefone, aqui de volta nos estúdios da Bandeirantes. O número do nosso telefone é o 2543-1360, 2543-1360, ou ainda registrando suas participações diretamente das nossas redes sociais. No Facebook, nossa página é Programa Faixa Livre. No Twitter e no Instagram, para deixar o seu recado, basta seguir os perfis @PGMFaixaLivre. Você também pode acompanhar o nosso programa pelo nosso canal no YouTube, que é o Faixa Livre, também enviando as suas mensagens. E também você pode participar aqui pelo nosso aplicativo, pelo aplicativo Telegram, nosso grupo, que é o Programa Faixa Livre, lá no aplicativo de troca de mensagens Telegram. Basta procurar por Programa Faixa Livre lá no Telegram. O Faixa Livre pode ser acompanhado também pelo nosso aplicativo para celulares com o sistema operacional Android. O nome do aplicativo é Programa Faixa Livre. Os ouvintes também têm acesso à transmissão pelo nosso site, o www.programafaixalivre.com.br, ou pela página da Associação de Engenheiros da Petrobras, a EPET, uma das nossas entidades patrocinadoras, no www.aepet.org.br. Para quem perdeu alguma das edições ou quer ouvir novamente o Faixa Livre, os áudios das entrevistas e editoriais estão disponíveis no nosso podcast, nos aplicativos Spotify, Deezer e Cashbox. Nós estamos aqui, então, no aguardo da primeira entrevista com o professor Nildo Ourix. A Celeste está entrando em contato com ele. E, enquanto isso, eu vou bater um papo aqui com o Paulo. Né, Paulo? A gente, nesse intrincado cenário que a gente tem atravessado no país, essas questões candentes que nós temos enfrentado aí, o nosso programa voltou aqui, as transmissões ao vivo, para, de alguma forma, nós cobrirmos com maior proximidade de vocês essa realidade difícil que o país tem atravessado, não é isso, Paula? A situação do Brasil, a gente tem comentado muito sobre isso, você conversa todo dia aqui com os nossos entrevistados, eu mesmo tive a oportunidade de conversar com você a respeito dessa situação que é inusitada, né? Porque nós temos aí uma situação, podemos já dizer, pós-pandemia, mergulhado numa crise econômica que é inédita no Brasil. E não é uma crise econômica que vem do governo Bolsonaro, é uma crise econômica que nasceu lá atrás, no final do primeiro mandato da presidente Dilma, final de 2014, e desde então nós temos passado por um pesadelo constante, em meio a uma ofensiva liberal. Essa que é a questão. Quando o Paulo Guedes, lá no país árabe, faz a propaganda do liberalismo mentirosa, não é? Porque, afinal de contas, até os liberais aqui do Brasil ficaram chocados ontem com as palavras de Paulo Guedes, tentando pintar uma situação econômica que não corresponde à realidade. Para o Paulo Guedes, o Brasil tem crescido acima da média mundial, tem crescido, inclusive, com geração de empregos, e isso é um mundo que só existe na cabeça do Paulo Guedes. Todos nós estamos observando a evolução da crise social no Brasil, reflexo direto dessa crise econômica, mas parece que lá o Paulo Guedes e o Bolsonaro vivem num mundo de fantasia. E nesse sentido é que me parece que a crise brasileira se agrava, porque se a gente tem uma situação que a própria pandemia já prejudicou muito o país, como o mundo como um todo, onde nós vimos, desde 2015, num processo recessivo que foi desdobrado após 2016, numa situação de estagnação econômica, quando
todas as mazelas decorrentes da crise econômica no plano social não foram resolvidas, muito pelo contrário, apenas se aprofundavam. E a pandemia apenas agravou isso. Então é uma situação muito grave, combinado com uma indefinição no quadro político, né? O Bolsonaro, inclusive, nesse momento, ele vive uma dificuldade muito grande que diz respeito ao partido a que ele deve se filiar. Parece que as tratativas lá com o Valdemar, o proprietário do Partido Liberal, não deram certo. E a divergência não é em torno de bandeiras políticas, é em torno da chave do cofre, não é, o Anderson? Exatamente, né, Paulo? Essa é a grande questão. E um comentário muito importante que você fez aqui, que eu faço questão de ressaltar, é que esse cenário econômico que a gente enfrenta, a gente atravessa uma situação de estagflação aí já há muito tempo, né, Paulo? Já desde 2015, pelo menos, não é isso, Paulo? É inflação com estagnação. Agora, a Celeste Sintra acaba de me dizer que Nildorix está na ponta da linha, vai conversar conosco. Nildorix, bom dia. Nildo, você me escuta? É, temos problemas aí com o Nildo. Vamos tentar aí retomar o contato. Eu não sei se... Chiquinho trabalha nas carrapetas. Chiquinho nas carrapetas tentando colocar aí o Nildo de volta aqui. Mas enquanto isso, Paulo, vamos retomar aquele comentário que a gente fazia desse cenário de estagflação, não é isso, Paulo? A gente está aí com uma taxa de inflação anualizada acima de 10%. E isso num quadro onde o Banco Central volta a usar o velho remédio. Aqui no Brasil é aquela história do samba de uma nota só. O único mecanismo que parece que as autoridades econômicas enxergam para combater a inflação é elevar a taxa de juros. Mas isso não vai surtir nenhum efeito sobre o nível de preço, exceto no tocante aí, me parece que essa é a esperança do Banco Central, que frente à elevação da taxa de juros, o dólar estrangeiro volte a entrar no país e com isso a gente arrefeça um pouco a cotação da moeda americana. É, parece que a gente já tem o Nildo na ponta da linha, não é isso? Bom dia, Nildo. É. Não, temos problemas. Temos problemas aqui. Enquanto isso, a gente vai continuar aqui o nosso papo justamente a respeito dessa situação política e econômica complicada que o Brasil vem atravessando. Paula. Eu falei aqui há pouco que, além dos problemas econômicos, nós temos problemas na esfera política, porque, pelo lado aí do governo, o Bolsonaro hoje é um presidente sem partido. E, pelo lado da oposição, me parece que essa oposição... ela não tem rumo, porque a única coisa que ela pensa é justamente em derrotar o Bolsonaro. Mas a melhor maneira de derrotar o Bolsonaro, me parece, é apresentar uma contraofensiva no campo da economia e no campo da institucionalidade, porque o Bolsonaro é um político muito curioso. Ele, no meio dessa barafunda que é o Brasil, de alguma maneira aponta claramente que existe um esgotamento do sistema político. É lógico que ele faz isso de forma demagógica, porque ele explora todas as fraturas do sistema político para avançar na pauta liberal. Essa que é a grande questão. E a oposição? A oposição parece que, às vezes eu brinco, parece que encontra-se na Bélgica. Ela vê o mundo também cor-de-rosa. Agora nós estamos, inclusive, nos surpreendendo com esses elogios rasgados do Lula ao Alckmin. Será que o caminho do Brasil é uma dobradinha do petucanismo? Pois é, né, Paulo? Inclusive o Nildo Ulisses costuma muito comentar a respeito disso, né? O sistema petucano que tomou conta do nosso país já há algum tempo, né? Parece que o Geraldo Alckmin vai se filiar proximamente aí ao PSB e, o que tudo indica, pode fazer aí uma aliança com o ex-presidente Lula, uma aliança política. Eles que se enfrentaram no segundo turno das eleições de 2006, as eleições presidenciais, e parece que atualmente eles vão formar uma dobradinha aí política de olho, mais uma vez, no Palácio do Planalto em 2022. Paulo. Tem essas tratativas, né, essas negociações. E é uma solução que para o PT e para o Lula pode ser bastante funcional, porque você mencionou aí, o Alckmin está em crise lá no PSDB e está buscando um novo endereço partidário. Falou muito do PSB, mas ele também pode ser uma alternativa para o PSD. E eu costumo dizer o seguinte, eu acho que o sonho de consumo do PT e do Lula nessa altura do campeonato é montar uma chapa que tenha ou o PSD ou o MDB
como seus principais aliados. Isso por conta da base que esses partidos dispõem no, junto a vários parlamentos, dentro da própria Câmara, dentro do Senado. Então seria um acordo eleitoral, político-eleitoral, interessante para o PT assegurar uma vitória eleitoral. Eu menciono então o PSD, que pode ser endereço do Alckmin, como o MDB. Mas o MDB é um partido também cheio de caciques. Muitos falam que há dificuldades para o PT fechar com o MDB. De mais a mais, existe o trauma da aliança, do acordo com o Temer. Afinal de contas, o Temer foi o principal beneficiário do impedimento da Dilma. Foi um dos articuladores do impedimento da Dilma. Então, nesse quadro, a ida do Alckmin para o PSB pode resolver, conforme eu aqui mencionei, um problema do PT e do Lula. Qual é o problema? São Paulo. Porque se o Alckmin topa ir para o PSB e integrar uma chapa como candidato a vice-presidente com o Lula, isso poderia abrir solução para o problema de São Paulo. Qual é o problema de São Paulo? Nesse momento, pela esquerda, em São Paulo, existe o Boulos e existe o próprio Fernando Haddad. Ora, se o PSB fecha um acordo com o Alckmin, possivelmente isso vai envolver um apoio do PT ao próprio candidato do PSB em São Paulo, o Márcio França. E isso poderia deixar o campo aberto na esquerda para o próprio Boulos. De mais a mais, com isso, o Haddad seria deslocado para onde? Para uma candidatura ao Senado, que interessa ao PT fortalecer a bancada, vamos dizer, de apoio ao futuro governo de Lula, caso ele venha a ser eleito, dentro do Senado. Então, o Fernando Haddad poderia concorrer ao Senado por São Paulo com apoio não só do PT, mas também do PSB. Mas isso tudo são especulações. Enquanto isso, eu vou contemplar já aqui as participações dos nossos ouvintes. O Jorge Pérez, por exemplo, nos dá bom dia a todos. Deseja uma vida longa ao Faixa Livre, a todos nós, né, Jorge Pérez? E ele diz, bem-vindo à normalidade, valeu o esforço e vamos dar nossa contribuição. Agora, mais do que nunca, uma boa informação política não tem preço. Ângela Martins nos deseja aqui um ótimo retorno. E o Jorge, eu não vou esquecer não, já deixou uma pergunta aqui ao Nildo. Mas o Nildo, a gente está aguardando aqui soluções de problemas técnicos aqui do nosso estúdio, do telefone. A Celeste já está em contato com o Nildo, mas o Nildo não consegue falar aqui com a nossa mesa, Anderson. Que coisa, hein? Pois é, Paulo, a gente está aí com dificuldades técnicas para colocar o Nildo no ar. O Nildo já está na linha com a Celeste, mas o Chiquinho não consegue, está com problemas aqui técnicos para colocar o Nildo no ar. Mas você comentou uma situação muito interessante, Paulo, que eu queria abordar aqui, esse apoio do MDB de novo ao Partido dos Trabalhadores. Lá atrás, em 2015, todo aquele processo que envolveu o afastamento do ex-presidente Dilma Rousseff, o MDB ali teve acordo aí com os partidos do grande capital, os partidos liberais aí em torno desse impeachment da Dilma Rousseff, né, Paulo? Total, sem o MDB, o Eduardo Cunha era MDB, não é? O processo de impeachment não teria sido possível se não fosse o boicote às pautas que foram apresentadas pelo Joaquim Levy, pela Dilma Rousseff no parlamento e que o PSDB comandou ali um bloqueio da aprovação dessas pautas, apesar dessas proposições apresentadas pelo Joaquim Levy e a Dilma terem sido absolutamente em consonância com várias proposições defendidas pelo PSDB. Não teria sido possível sem esse boicote do PSDB, que comandava o DEM, o PPS, mas também com o apoio da turma do MDB, que inicialmente era só o Eduardo Cunha, mas foi se adensando. E o MDB foi absolutamente fundamental no processo de impeachment da Dilma. A grande questão que se coloca é como que, num momento como esse, e o apoio do MDB me parece fundamental ao Lula e ao PT, se poderá equacionar esse passado traumático. Uma solução seria aquilo que já se observou em eleições anteriores. O MDB não apoia formalmente a chapa onde o Lula esteja, porém, nas suas sessões regionais, o apoio ao Lula pode ser informal. Então, essa é um caminho, é uma solução que se encontra. A grande questão é o seguinte, quais são as proposições
que o Lula hoje apresenta para a crise brasileira, tanto no plano econômico como no plano social, político. Afinal de contas, as dimensões da crise brasileira são variadas. Sem dúvida, Paulo. Inclusive, o ex-presidente Lula aí, recentemente esteve falando aí numa privatização da Caixa Econômica Federal como uma empresa de capital misto. Tem provocado muita polêmica aí algumas declarações do ex-presidente. Inclusive, ontem ele foi aplaudido lá no Parlamento Europeu, ele fez um discurso lá para os deputados, para os parlamentares lá na Europa, e foi muito aplaudido. Teve uma ótima repercussão aqui no Brasil esse discurso do ex-presidente, enquanto o Bolsonaro segue fazendo vergonha aí no cenário internacional, né, Paulo? Terrível, terrível. Agora, o Bolsonaro acho que já está precificado pelo mercado mundial, conforme os financistas gostam de falar. O Paulo Guedes, por exemplo, ele não se furtou a criticar abertamente a revista The Economist, que recentemente fez pesadas críticas à situação brasileira e, particularmente, às suas responsabilidades, as responsabilidades do Paulo Guedes como ministro da Fazenda. Para a revista The Economist, o Paulo Guedes e as políticas brasileiras acabam sendo um fator de incerteza para o mundo financeiro. The Economist é uma revista inglesa que, de alguma maneira, expressa o ponto de vista desse mundo financeiro. E eles criticavam lá muito, dentro da ótica que lhes parece mais conveniente, uma certa indisciplina fiscal. Isso, para um liberal como Paulo Guedes ouvir, é quase uma ofensa. E ele ficou muito indignado, e ontem ele não se furtou a criticar abertamente The Economist, pedindo que a revista se volte para a realidade inglesa, a realidade da crise econômica da Inglaterra. Pois é, Paulo. A questão, Paulo, é que a gente aqui no Brasil enfrenta uma crise sem precedentes, nunca antes vista na nossa história. Nós temos milhões de brasileiros em situação de extrema pobreza, milhões que voltaram a esse quadro depois dessa crise provocada especialmente pelo avanço da pandemia. Uma crise, como você bem disse, já vem de muitos anos, mas evidentemente foi potencializada aí pela Covid-19. A gente tem... São cenas absolutamente dantescas, Paulo. Brasileiros disputando comida no lixo, buscando restos de comida no lixo para terem o mínimo de alimento, conseguirem fornecer alimentação à sua família. É uma situação... nunca. Eu sinceramente, Paulo, eu tenho... não tenho nem 40 anos de idade, mas eu não vi nunca nada parecido na história desse país, Paulo. Não, nada parecido. O número de pessoas sem teto nas ruas é enorme. Há um fenômeno, eu não sei se vocês têm observado, eu pelo menos no meu bairro, eu tenho visto algo inédito. São pessoas que circulam no supermercado com carrinhos, com produtos de primeira necessidade, e simplesmente eles abordam outros consumidores, pedindo que as pessoas possam pagar um pouco do seu carrinho. Eu nunca tinha visto isso. Pessoas muitas vezes bem vestidas, mas que apresentam claramente uma dificuldade financeira a ponto de fazer esse tipo de pedido. Agora, os nossos ouvintes estão participando aqui, viu, Anderson? A Marília, a Marilda da Silva Ribeiro, ela diz: bom dia para vocês e muita satisfação em vê-los no comando do programa. Acho que ela se refere a gente, né, Anderson? A mim e a você. O Maurício também se manifesta aqui. A Luzia Mercedes fala assim: Paulo, bom dia. Bom dia, Anderson. Emocionante o retorno de vocês. E o Maurício, nosso ouvinte de primeira hora lá de São João do Meriti, ele não só dá as boas-vindas a todos nós aqui, como manda as suas saudações alvinegras para você, passarinho. Para você e para mim, ô Maurício, e para Celeste também, e para o Chiquinho. Todo mundo aqui é botafoguense. Aqui no estúdio, a grande maioria é botafoguense. Tem uma minoria, a Natália aqui já se manifestou, é a minoria, 3-1 aqui no estúdio. Porque ontem foi 2-1 lá no Engenhão, a torcida alvinegra ficou feliz, fez uma belíssima festa. O César Jacarepaguá nos dá bom dia e exclama: quanto tempo! Boas-vindas e um abraço a todos. Vamos que vamos lutar pelo país. Gostaria de saber se o Lula ganhará as próximas eleições. Se assim for, ele precisa tirar o país das mãos dos banqueiros e escolher pessoas
que realmente entendam de economia, tal como o Nildo e a Fatorelli. Valeu, César, obrigado pela tua participação. E a Mirtis Cohen diz: em minha opinião, Lula e Alckmin não passam de prostituição política, tem coisas que a gente não cede nunca, por princípio. É, Mirtis, muitas vezes aqui no Faixa Livre nós fomos muito criticados por conta de uma posição que mantivemos, de muita crítica às opções do governo Lula a partir de 2003. E muitos dos nossos comentaristas, é o caso, por exemplo, do professor Nildo Rix, sempre chamou atenção para uma linha de continuidade entre os governos de Fernando Henrique e o governo de Lula e também de Dilma. A linha de continuidade não significa que os governos sejam semelhantes, mas sim que há uma continuidade de políticas, especialmente na área econômica, com a manutenção do chamado tripé macroeconômico, a exigência do FMI, e também na área da política social. É importante destacar que o Banco Mundial sempre foi um crítico, em meio às reformas liberais, das políticas universais na área social. Eles sempre defenderam que, frente aos ajustes que o modelo liberal provocava nas sociedades, era necessário focalizar a política social. O que, que significa isso? Menos ênfase na dimensão universal de políticas públicas para todos, de forma gratuita e de alta qualidade, e sim centrando todos os esforços da política social nos grupos mais vulneráveis. A maior expressão dessa política focalizada é justamente o Bolsa Família. E é nesse sentido que é importante entender o que nós falamos quando existe uma linha de continuidade, ou o que o professor Nildo gosta de falar como o petucanismo, não é isso? Anderson. Pois é, Paulo, e parece que o Nildo Rix já nos ouve aqui. Vamos tentar aqui mais uma vez o contato com o professor Nildo Rix. Vamos cruzar os dedos. Nildo Rix, bom dia. Estimadíssimo Anderson e Paulo Passarinho. Prazer ouvi-los novamente. Agora está um ruído estranho. Uma microfonia tremenda, Nildo. Bom dia. Estimadíssimo Paulo Passarinho e Anderson, prazer falar com vocês. Agora entrou um ruído. Pelo visto, vamos tentar de novo aqui a comunicação com o Nildo. Nildo, você nos ouve? Pois é, a gente está com dificuldades aí no contato com o Nildo. Tá um ruído ruim, até eles entrar estava ótimo. Pois é, muito ruído, né? Muito ruído aí na transmissão, no contato com o Nildo. A gente tá com alguma dificuldade aqui, mas enquanto isso, Paulo, vamos continuar. Pedimos desculpas aí aos nossos ouvintes, o Chiquinho está se virando aqui. Está me escutando bem, Nildo? Alô? O retorno aqui para a gente, para mim e para o Anderson, está péssimo. Eu vejo que para vocês, ouvintes, pode estar tendo muito ruído, inclusive. Né? Exato, exato. Eu acho melhor a gente ir a um intervalo e na volta a gente vê se normaliza aí as entrevistas. Isso pode comprometer o nosso programa hoje, mas eu espero que a gente possa resolver isso o mais rápido possível. Vamos a um brevíssimo intervalo, já estaremos de volta. Rede Bandeirantes de Rádio. Informação sempre na frente.
voltamos a apresentar Faixa Livre. Do programa Faixa Livre, ainda enfrentando aqui algumas dificuldades para colocar o professor Nildo Ulix no ar para conversar conosco. Temos alguns problemas técnicos que estão sendo resolvidos. Algo muito natural nesse retorno, a gente tem que ajustar aqui as carrapetas aos poucos, né, Paulo? Isso aí é algo muito normal, mas enquanto isso, vamos continuar debatendo aqui a respeito das questões do país. Ó. Por exemplo, eu tenho aqui um comentário, deixa eu ver se você já leu esse comentário, Paulo, do Moisés. Não, você já leu, do Moisés Lima. No nosso programa. A Mirtz comenta aqui, que pena, faz tempo que não ouço o Nildo ao vivo. Pois é, Mirtz, a gente está aí tentando contato com o professor Nildo Ulix, mas enquanto isso, Paulo, a gente... O Nildo está na linha, Celeste? Pois é, ele não está... A questão é a seguinte, ouvintes, o Nildo está na linha conosco, mas a gente não consegue colocar o Nildo com retorno. Ó, parece que agora ele está no ar. Vamos, Nildo Ulix, bom dia. Nildo, você nos ouve? O Nildo está nos ouvindo pela transmissão, pela nossa live, então talvez haja um delay aí, um problema, uma dificuldade aí na comunicação por conta desse tempo aí de retorno do Nildo Ulix. Fica difícil a gente conversar com o Nildo nesse formato, mas enquanto isso, Paulo, vamos dialogando aqui a respeito de todas as questões que o Jorge Pérez, eu tenho um recado aqui do Jorge Pérez, bom dia, vida longa ao Faixa Livre, bem-vindo à normalidade. Esse eu já li. Você já leu, Paulo? Já li. Ó, vamos ver. Nildo, você escuta? Não tem um retorno. Pois é, estamos aí com dificuldades aí no contato com o professor Nildo Ulix. Ó, o Jorge Pérez ele voltou a participar aqui. Ó, como escrevia o Milton, com essa oposição, nem Jesus Cristo agarrando no gol. Pois é, Paulo, a gente tem aí muitas questões envolvendo aí a nossa oposição, Paulo, que parece meio perdida aí com todo esse cenário difícil que a gente tem atravessado no país, Paulo. Pois é, eu acredito que o que interessa mais ao povo brasileiro nessa altura do campeonato é ouvir aí, especialmente dos candidatos à presidência ou dos pré-candidatos à presidência, quais são as suas opiniões sobre a crise brasileira. Inclusive, hoje eu li uma matéria a respeito justamente de como Lula quer tratar aí os temas mais candentes da realidade brasileira. E ele tem dito, pelo menos para os seus interlocutores, que a questão central é a geração de emprego, o ataque às mazelas aí de toda a crise social que a gente está vivendo, principalmente a fome dos brasileiros. O problema é que, para enfrentarmos essas questões, seria necessário que problemas estruturais fossem tocados, não é isso? Nós somos hoje um país que, para muitos, é o celeiro do mundo em termos de alimentação. Uma pergunta elementar é a seguinte: como pode o celeiro do mundo manter boa parte da sua população sob insegurança alimentar? De que adianta termos reservas de petróleo valiosíssimas, como a do pré-sal, se nós estamos atrelados, por exemplo, à realidade do mercado internacional do petróleo, com esses aumentos sucessivos, ainda mais num contexto onde a economia brasileira é refém do dólar? Ora, para enfrentarmos tanto os problemas da segurança alimentar como da insegurança energética no campo dos derivados do petróleo, é evidente que problemas estruturais devem ser enfrentados no campo da... Nós precisamos de maior incentivo à produção da chamada agricultura familiar, a agricultura que é voltada ao mercado interno. E no campo, por exemplo, dos derivados do petróleo, é necessário retomarmos uma política de soberania energética, onde a gente use plenamente as nossas reservas, beneficiando-as nas nossas refinarias, criando condições, inclusive, de diversificarmos o parque de petroquímica através da valiosa reserva de pré-sal que hoje nós temos. Mas isso implicaria mudanças substantivas. Por exemplo, para se elevar o gasto público, é necessário enfrentar não somente essa PEC que criou o teto de gastos, mas o conjunto de normas que regulam a esfera fiscal no Brasil, desde a lei de responsabilidade fiscal. Quem é o candidato que coloca isso de maneira clara?
da população brasileira. Eu não vejo no assunto, ainda que de maneira limitada, que o PT, por exemplo, dispõe. O problema é que não adianta também, é o caso do PT, você ter os movimentos sociais e não ter um programa à altura, inclusive, das pautas dos movimentos sociais. O que eu mais lamento, inclusive, é que esses dirigentes de movimentos sociais deveriam ser, nesse momento, muito mais duros na cobrança ao Lula. O próprio MST, por exemplo, o MST, muito se fala que o governo Lula não foi capaz de promover nenhuma mobilização em torno de questões reformistas candentes, vamos dizer para o MST. A grande exceção é o MST, mas teve uma grande manifestação em Brasília, mais de 100 mil trabalhadores candentes, para pressionar o governo Lula a alterar nada mais nada menos os índices de produtividade da terra, os índices em vigor. Ainda eram os índices dos anos 70. Nós estávamos ainda no segundo mandato do governo Lula e, evidentemente, o MST fez essa pressão para a atualização dos índices, porque atualizando-se os índices, um estoque maior de terras poderia ser destinado à reforma agrária justamente por passarem a ser consideradas improdutivas à luz de um novo índice de produtividade da terra. Bem, houve a pressão, houve a manifestação, o Lula recebeu a direção do MST, se comprometeu a fazer um decreto, basta um decreto, atualizando os índices de produtividade. O decreto foi feito, mas o ministro da Agricultura na época se recusou a assinar. E os índices de produtividade não foram atualizados. Bem, esse é um exemplo claro de que o MST deveria partir para uma ofensiva, evidentemente, contra o governo Lula, e contra essa questão pontual, a atualização dos índices de produtividade. E nem isso nós tivemos, e ficou tudo por isso mesmo. E hoje nós temos essa realidade, onde o agronegócio é a estrela da economia brasileira. Francamente, essa é uma triste história que deixa aí uma lição para os próprios movimentos sociais. Exatamente, Paulo, mas parece que agora, finalmente, nós temos o Nildo Urix na ponta da linha. Nildo Urix, você nos ouve? Bom dia. Bom dia, Anderson. Agora sim. A gente te ouve sim, Nildo, mas parece que a gente está com uma dificuldade aí no retorno, com uma microfonia muito, muito intensa. Agora parece que... Agora melhorou um pouco. Melhorou um pouquinho. Nildo, finalmente. Vamos torcer para que tudo dê certo. Mas que bom, Nildo, que você está aqui conosco nesse retorno nosso aqui do programa, ao formato ao vivo, diretamente dos estúdios da Rádio Bandeirantes. E a gente quer te agradecer mais uma vez pela tua presença aqui, Nildo. Eu que me sinto privilegiado e feliz com o retorno presencial. Uma maravilha estar com o Faixa Livre. Vida longa aos Faixa Livre. É isso. Prazer estar ouvindo aqui você e o Paulo.
pelo YouTube, ao vivo, cumprimentar com a minha celeste, toda a equipe técnica. E cumprimentar também, porque eu sei que esse aí é um local de alvinegros, que finalmente estão voltando para a Série A do Campeonato Brasileiro, para pagar 3 pontinhos adicionais para o Flamengo no próximo título nacional. Bem, aí você me... Ô, Nildo, olha, a questão da legalidade é importante, você sabe disso. E nos últimos jogos do Botafogo e Flamengo foram feridos justamente no campo da legalidade. Considerando que ainda tem uns 6 meses para o próximo encontro do Botafogo e Flamengo, o que eu peço é que vocês trabalhem incansavelmente para a contratação de 2 bandeirinhas e um juiz, porque talvez vocês consigam empatar aos 62 minutos do segundo tempo, conforme a última partida. Não vou responder a essa pergunta, essa provocação, Feliriano, tem muito sentido marxista. Feliriano? Você fez uma menção aí ao Felipe? Não, eu estou feliz que o Botafogo voltou, eu quero ver que os cariocas, que o Fluminense, é bom que o Botafogo esteja na primeira divisão, que permaneça entre nós. Ô Nildo, vamos ao que interessa. Bolsonaro e Paulo Guedes parece que bateram recordes ontem de mentira no palco internacional, hein? Veja, mas eu entendo o tema da mentira, mas é a produção da ideologia. Você vê que as declarações, tanto de Bolsonaro, de Amazônia, que é único, porque não queima, ou de Paulo Guedes, que está chovendo investimentos financeiros diretos, a economia voltou, um pico extraordinário, gerando um crescimento, é a produção da ideologia. E a produção da ideologia é algo fundamental no terreno da política. Essa é uma das razões que eu estava ouvindo você e o Anderson discutindo os impasses da esquerda liberal que estão fechando. E essa é uma das razões pelas quais a esquerda sucumbiu, porque ela supôs que poderia fazer política sem ideologia. Durante muito tempo, Paulo, você sabe, Anderson, todos estamos citando aqui no Pacharinho, quando a gente saiu da ditadura, a gente fazia luta ideológica. Aí começou a aparecer uma coisa estranha na militância de esquerda, que era a pessoa que dizia, olha, não quero saber de luta ideológica, quero saber de luta política. Era quase um chamado para nós que defendíamos o socialismo e a revolução, para voltar para o planeta Terra. Era como se a luta política estivesse destituída de ideologia. A ultradireita, o que ela fez agora, foi precisamente restituir a dimensão ideológica na luta política, que pegou toda a esquerda de calça na mão. Essa é uma questão decisiva. O discurso, portanto, de Paulo Guedes e do proto-fascista Bolsonaro, ela é um discurso que toca nesse ponto. Olha, num país de ágrafos, num país que a consciência ingênua domina o liberalismo de esquerda, esse discurso de natureza aparentemente lunático, sem base nos dados, como quer a CNN e a Globo, isso pega em milhões. Tal como pegou também o debate sobre uma madeira de piroca. Pega qualquer coisa. Se a esquerda não constituir com uma força clara, colocando os pingos nos is, esse tipo de discurso completamente ao arrepio da realidade concreta, ele continua navegando. E eu acho que esse é o ponto fundamental. Por isso que Bolsonaro, antes de correr o risco de ser um ridículo e de Paulo Guedes um lunático, eles atuam na partitura da ideologia. Nildo, ela é muito importante no mundo contemporâneo. Nildo, mas somente ideologia segura uma base política? Eu te pergunto isso pelo seguinte, o César Jacarepaguá, ele diz o seguinte, não consigo entender como o Bolsonaro tem 20% de apoio. Ele e sua família não gostam dos pobres. Veja, mas os pobres tampouco gostam de ser pobres. Essa é uma questão fundamental. A esquerda liberal, ela alimenta o culto à pobreza. Veja, o principal bordão do Lula é colocar os pobres no orçamento. Ora, o último bordão da presidente Dilma, quando ela se reelegeu, o cinismo petista esquece com muita frequência e facilidade incrível a sua própria consigna. A consigna do segundo mandato da Dilma era a erradicação da miséria. E ela aplicou um ajuste pelas mãos de Joaquim Levy. Ora, ninguém quer ser pobre no orçamento. Todo mundo quer deixar de ser pobre. Agora, para deixar de ser pobre, vocês estavam falando aí, precisa ser uma esquerda que toque nos nervos e que toque nas questões estruturais. Não se trata mais de, por dar um exemplo da conversa de você com o Anderson,
Não se trata apenas de fortalecer a agricultura familiar. Se trata de colocar a mão na propriedade concentrada e centralizada cada vez mais, com particular intensidade durante os dois mandatos do presidente Lula, em que nós tivemos um avanço da fronteira agrícola, turbinado pela Embrapa, aclimatação da soja para a região de Mato Piba, do Cerrado, etc., e, sobretudo, concentração e centralização da propriedade. Então, agora, ou a esquerda toca naqueles pontos essenciais, ou ela não sai do buraco. A propósito dessa atinada pergunta que você me faz aqui, os pobres, eu preciso dizer, eles detestam ser pobres, eles odeiam ser pobres, e eles não querem entrar como pobres no orçamento. E se a esquerda ficar com essa digestão moral da pobreza e essa concepção católica, rebaixada de cidadania, nós vamos perder sempre para aqueles que ficam apresentando para o povo a eficácia, a miragem do empreendedorismo, que é o suporte popular da ideologia liberal que supõe que todos podem ser um Bill Gates da vida ou um Eike Batista, para dar uma figura aí do Rio de Janeiro. Essa é a questão notável. Então, nós não podemos fazer política, você está coberto de razão, Paulo, com ideologia. Mas política sem um compromisso ideológico, no sentido que o Marx era muito refratário, é tudo isso, eu digo sempre, Marx detesta ideologia. Mas as pessoas dizem ideologia revolucionária, ideologia socialista, o Fidel falava nisso, o Hugo Chávez falava nisso. O Lula e a esquerda liberal no Brasil é a morte da ideologia. E é, então, perpetuar esse vale de lágrimas, onde ricos serão ricos e poderosos e pobres serão pobres e fracos. E, portanto, não entrarão no reino dos céus. Ora, até o discurso religioso é capaz de colocar 2 gramas de realismo. Mas a esquerda liberal nega qualquer dimensão política da disputa ideológica. Isso é muito importante que o nosso ouvinte disse. O Bolsonaro odeia pobre e tem 25, 26, em algumas pesquisas até 30%. É verdade, isso tem a ver também com algo decisivo, Paulo. O imenso fracasso histórico da esquerda liberal encabeçada por PT e por Lula. Isso cobrará um preço durante muito tempo entre nós. Como eu não acredito na autorregeneração do sistema político, e menos ainda na autotransformação do PT, de um partido da ordem, para um partido de transformação social, esse drama vai continuar, esse cadáver insepulto vai continuar entre nós, alimentando a direita e bloqueando a potência de uma esquerda que haverá de nascer comprometida com a Revolução Brasileira. É, sem dúvida, Nildo. A grande questão é que o Bolsonaro traz esse debate da ideologia agora, inclusive, para a prova do Exame Nacional do Ensino Médio, né? O Enem. Ele claramente fez uma interferência aí nesse conteúdo da prova, que foi denunciado pelos servidores lá do INEP. 37 servidores, inclusive, pediram exoneração de seus cargos a respeito justamente dessa pressão que teria vindo, inclusive, de um policial federal que esteve lá no tal do ambiente seguro lá do INEP, que produz aí as provas do Enem. E o Bolsonaro, inclusive, ontem ele chegou a dizer que finalmente a prova do Enem tem a cara desse governo, Nildo. Bem, veja, eu acho que ele está absolutamente correto. Eu vou dizer por que ele está correto. O liberalismo de esquerda, que é amplamente dominante na educação, está falando aqui um professor universitário que convive dia a dia com esse tipo de questão. Primeiro, não há naturalmente nada que respalde o INEP, seu corpo técnico, para ser responsável pelo Enem. Segundo, o Enem é um instrumento de ingresso na universidade, certo? Bom, ora, a universidade brasileira é miserável quando comparada com a argentina, a mexicana, o Uruguai e Cuba, porque nós ainda temos aqui o amaldiçoado vestibular. O vestibular é uma das excrescências mais absurdas, que significa concretamente que um governo cínico, integrado à digestão da moral da pobreza, faz cotas para negros e coloca dentro da universidade 800 mil negros e deixa outros 14 milhões em idade escolar fora da universidade. A pergunta é, o que nós vamos fazer com os 14 milhões de brasileiros pretos e pardos que não têm acesso à universidade? Esperar o 20º governo de Lula e Dilma, ou de Haddad? Nós vamos ficar nesse vale de lágrimas quanto? Mais 50 anos? Ora, aqui nossos vizinhos, Anderson, a Argentina, o México, todos esses países onde eu vivi, não tem vestibular. Então,
Esse é um aspecto. Dois, ele está dizendo algo fundamental. A esquerda, quando ocupou durante 14 anos o governo, queria dar um trato republicano às coisas, como se nós estivéssemos acima das classes. O Bolsonaro, que prega um governo de direita, e disse ontem que não quer aliança, não vai entrar no PL, porque eles estão aliançados com o PSDB, que é a esquerda em São Paulo, o Bolsonaro transforma tudo numa polarização direita e esquerda. E transforma o Enem também, as Forças Armadas, tudo que ele faz. E ele está absolutamente correto do ponto de vista da classe burguesa que ele defende, da coesão burguesa que o sustenta, a despeito de ter 150 pedidos de impeachment no Congresso. A esquerda é muito... Essa esquerda liberal que navega numa pesquisa e está achando que se o Lula voltar, nós vamos parar, vamos obstaculizar o neoliberalismo e vamos voltar numa luta contra a civilização e a barbárie, se engana no fundamental. Nós temos uma direita que veio para ficar do ponto de vista partidário e que sempre esteve conosco aqui. Ela não rangeu os dentes antes, porque a política, tanto dos petistas quanto dos tucanos, do petucanismo, desde 94, estava vendo, o Faixa Livre nasceu no dia 6 de dezembro de 1994. Faixa Livre nasceu com o plano... 5 de dezembro. Exatamente, uma beleza, 94, tantos anos navegando aqui no esforço militante de todos vocês, eu os felicito sempre, é um orgulho participar desse programa. Veja, o petucanismo garantiu lucros extraordinários. O cinismo de Lula disse claramente, nunca os empresários ganharam tanto dinheiro como no meu governo e seguem ganhando. Isso não é uma frase do Nildo Rico, isso é uma frase do Lula. E ele se sentia ingrato, como disse o Uspiano André Singer, né, o ex-porta-voz do Lula. Olha, a luta de classes voltou, e voltou diante de um governo que quis conciliação e praticou conciliação o tempo inteiro. Ora, isso é uma idiotice, pode ser uma deficiência sociológica terrível, rapaz, não leu Marx, mas além disso, é obviamente uma declaração de ingenuidade política completa. A luta de classes voltou. Ora, a luta de classes nunca deixou de existir durante os governos do presidente Lula, por exemplo, e durante o primeiro mandato, até 2011, os dados eram muito eloquentes. Quem colocou o maior número de pobres e negros na cadeia foi o petismo, só para dar um exemplo. Mas quem concentrou e centralizou mais a terra foi o governo de Lula, os dois mandatos, uma concentração gigantesca. Quem multiplicou o sistema da dívida, fortalecendo o capital bancário, foi o governo petista. Quem, para usar o jargão keynesiano, desindustrializou o país, foi o Lula, com a política cambial, fiscal, monetária. Percebe? Eles criaram, para dizer com o verso maravilhoso de um sambista carioca de primeiro nível, Cartola, o abismo que criaste sobre seus próprios pés. O petismo produziu sua catástrofe. Agora, eles se achavam livres da luta de classes, livres do socialismo, livres da dialética, livres da revolução. E agora nós estamos todos nesse buraco em função dessa irresponsabilidade política, dessa ingenuidade política. O curioso, Nildo, é que esse caráter petucano que você cita aí nos seus comentários, ele volta agora a todo vapor, né? Porque o Lula tá de olho aí numa aliança com o ainda tucano Geraldo Alckmin visando 2022, Nildo. Mas veja, Anderson, tu quer me infartar, tu quer que eu infarte aqui tomando nosso café assistindo vocês pelo YouTube. Veja, uma aliança petucana como oposição ao ultraliberalismo é uma confissão de impotência. É a repetição canônica de uma fórmula que não vai dar resultado. E é tudo que o Bolsonaro quer. O Bolsonaro quer que a velha política, no dizer dele, se coloque aí. Veja, Anderson, tem uma coisa muito importante. O Lula e os aprendizes de lulismo dizem, olha, a eleição de 2018 foi feita no quê? Foi feita na base da antipolítica. Olha que expressão. Olha, Bolsonaro ganhou na antipolítica. Sabe por quê? Porque a política oficial, a política da classe dominante, era a política desenvolvida, capturada por Lula na esteira dos tucanos, se constituindo no sistema petucano. Ora, o que é essa antipolítica? Essa antipolítica é, na prática, no marxismo refinado, a crítica da república burguesa, que é incapaz de atender, nos marcos da dependência e do subdesenvolvimento, a cidadania, por exemplo, a maioria do nosso povo. O Bolsonaro, ele funcionou como o antissistema.
como a antipolítica, no sentido que a política estava dominada por um covil de ladrões, por um STF que pratica crimes contra a República, pela imprensa livre que mente descaradamente e manufatura a opinião pública em favor dos grandes monopólios, e ele apareceu como essa revanche. Essa revanche, depois da pandemia e na crise cíclica que nós estamos vivendo internacional e nacionalmente, ela vai fortalecer esse discurso para 2022. E nós vamos ter em 2022 uma eleição com o maior debate ideológico que a história recente, o debate que nós temos agora, ele não chega aos pés de 64. Você colocava aí, Anderson, que na sua existência você nunca viu, não tem notícia de uma crise tão acentuada como essa. Eu quero dizer, a crise que levou ao golpe de 64 e a ditadura de 21 anos, ela foi muito mais violenta do que a atual. A crise que levou ao movimento de 30, encabeçado por Getúlio Vargas, foi muito mais violenta que a atual. Imagine Getúlio Vargas bombardeando as tropas de Euclides Figueiredo em São Paulo, que deu a contra-revolução de 32. Ora, isso no Brasil foi a via de fato. O exército se dividiu, o tenentismo era uma força. Então nós estamos numa situação que é grave, mas não se compara com 30 e não se compara com 64. Por quê? Porque em 30 e em 64, sobretudo em 64, a esquerda existia como tal. O nosso grande problema, Anderson, é que a esquerda hoje é inexistente do ponto de vista de tomar o poder político, ou inclusive de pretender o poder político. Ela quer tão somente. O discurso do Lula ontem com a bancada, o Petit não divulga que foi no Parlamento Europeu, não foi. Foi com a bancada social-democrata no Parlamento Europeu, não foi uma sessão do Parlamento. O Lula disse muito claramente o quê? Só as quinquilharias vulgares que ele está acostumado a dizer. Não tem ali um programa concreto incapaz de enfrentar a ideologia do individualismo capitalista pró-burguês, que aqui atende pelo nome de empreendedorismo. Que é isso que o Paulo Guedes e o Bolsonaro vão apresentar nas próximas eleições. Deixa eu introduzir um aspecto aí relativo justamente às propostas da oposição, porque a oposição não é exclusivamente o PT, embora o PT seja o principal partido da oposição. Mas sobre propostas que existem no campo da oposição, eu quero conversar sobre o PSOL, o seu partido. O PSOL recentemente aprovou uma resolução que aponta para a necessidade de uma candidatura única da chamada frente de esquerda. A resolução, claramente, para alguns, deixa a porta aberta para um apoio a Lula. Contudo, a resolução também estabelece claramente alguns condicionantes para condicionantes programáticas, como a revogação da PEC do teto de gastos e das chamadas contra-reformas trabalhista e previdenciária. Me parece que a costura que o Lula vem fazendo, claramente buscando apoios no centro político e na própria direita não bolsonarista, impediriam justamente a consagração desses pontos que o PSOL está estabelecendo como condição para um apoio à frente única de esquerda, tendo como candidato principal o Lula. Como é que você vê essa situação? Bem, Paulo, você tocou no nervo da questão. O Lula já decidiu há muito tempo e está atuando abertamente em favor de uma aliança cada vez mais à direita. E, portanto, ele não vai discutir nenhuma possibilidade que o PSOL está levantando. Nenhuma. E aí como é que fica o PSOL? Oi? E aí como é que vai ficar o PSOL na tua opinião? O PSOL já decidiu, eu não me iludo com o que aconteceu. O PSOL fracassou historicamente no quê? Ora, o espaço para um novo radicalismo de esquerda está órfão no Brasil. Poderá o PSTU ocupá-lo? Talvez. Alguma força independente? Talvez. Não podemos negar a astúcia da história. Mas claramente, Ciro pode ocupar esse espaço? Não creio, porque ele também está disputando a direita. Veja, esse espaço à esquerda ficou órfão uma vez mais. Esse espaço será ocupado pelo ódio de classe difuso que pode ser capturado pela direita brasileira, como ela fez em 2018. Ele pode ser capturado facilmente por Bolsonaro. Esse é um aspecto. O PSOL fracassou historicamente porque ele se comprometeu, na sua origem,
precisamente para ser uma consciência crítica do petismo em decomposição, em sua crise programática, ética e política inexorável e irrevogável, ele se comprometeu a esse projeto. E agora ele renuncia a isso em nome de um artifício tipicamente da política burguesa. Se você fizer a revogação dos tetos de gastos, que, aliás, vamos dizer claro, eu sempre tenho dito que é um tigre de papel, porque até hoje o teto dos gastos não foi respeitado pela burguesia. Ela rompeu o teto dos gastos até agora. Isso não tem a menor viabilidade em tempos de crise. E evidentemente que o PSOL está colocando isso como um artifício para se desculpar já de ser efetivamente um puxadinho do PT. É uma tragédia do ponto de vista do socialismo e da revolução no Brasil. Uma tragédia. Mas o Brasil e as classes subalternas não vão ficar sem alteração. O PSOL, tudo indica, vai marchar com o Lula no primeiro turno. E aqueles que estão... Independentemente do programa, Nildo? Oi? Você acha que o PSOL marchará com o Lula independentemente do programa? Não tenho dúvida nenhuma. Eu não tenho dúvida nenhuma. Zero. Por quê? Porque qual seria a alternativa do PSOL? A maioria do Congresso, conquistada num processo em meio à pandemia, com problemas de legalidade, com o modo petista de administrar o partido, etc., já decidiu por maioria que quer uma frente. E está colocando duas ou três medidas quase úteis para a mesa de bar, úteis para eleger um deputado estadual, um federal, mas não útil para fazer avançar ideológica e política e programaticamente a esquerda no Brasil. O pessoal já decidiu, o pessoal vai de Lula. E está sendo regulado tudo isso no coração burguês do Brasil, que é São Paulo, porque o Boulos, que é um lulista de carteirinha, de quatro costados, um lulista que pede a bênção para o Lula de manhã, à tarde e à noite, está implorando lá em São Paulo que o Haddad não seja o candidato a governador e que ele possa ser. Baseado no quê? No êxito supostamente eleitoral que obteve na prefeitura de São Paulo, onde até o empreendedorismo periférico ele defendeu. Então veja, essa é a única operação. Ora, um partido precisa de consciência de classe. No Brasil, qual é a tradição? Se dá muita importância para o partido e pouca consciência e pouca valoração de um programa socialista de consciência de classe. Em seguida, o partido tem êxito eleitoral destituído de alma, destituído de essência. E aí as pessoas começam a reclamar. Nós temos que reconciliar novamente doutrina, ideologia, programa com política. Então o PSOL está cancelado historicamente porque ele renunciou voluntariamente a ocupar o espaço do radicalismo de esquerda no Brasil, que está órfão, Paulo. Esse ódio de classe, essa iracúndia difusa na sociedade brasileira será captada, mas eu não tenho a menor dúvida, pela direita, que seguirá na toada de 2018. Bolsonaro é antissistêmico porque ele ataca o sistema, e a esquerda liberal, de índole republicana, ela vai continuar na defesa das instituições. Na defesa esse é um paradoxo gritante, né? Como é que é, Paulo? Esse é um paradoxo gritante. Quem denuncia a falência, de alguma maneira, do sistema político brasileiro, que tem mostrado fraturas desde a promulgação da Constituição de 88, eu lembro que essa Constituição ela já foi contestada no primeiro dia de vigência pelo próprio presidente da República de então. E de lá para cá, o que a gente sofreu foi um verdadeiro estupro permanente da Constituição, inclusive com o apoio do PT e do Supremo Tribunal Federal, que muitos insistem em chamá-lo de guardião da Constituição. Quer dizer, é um mundo de loucos. Agora, se você não acredita nas condições impostas pelo PSOL, a minha outra pergunta fica prejudicada, que eu ia perguntar para você o seguinte. Você não acredita que dentro do PT possa ter algum tipo de reação às posições direitistas do Lula? Afinal de contas, dentro do PT, eu vivo... Tem algumas personagens do PT, inclusive que, pela esquerda, que dão entrevistas aqui no Faixa Livre, outros têm blogs, canais no YouTube. Eles falam lá que o caminho continua sendo o PT, mas o caminho do PT sob o comando do Lula me parece que é o vai ao encontro do tucanismo. É muito diferente do que esses próceres de esquerda do PT defendem. Você não acredita também em nenhuma reação vindo de dentro do PT? Ou dos movimentos sociais que apoiam o PT? Veja,
vamos lá, vamos tratar o assunto, que essa pergunta também ela é fundamental para o que se chama esquerda no Brasil. Paulo, o petismo foi gradualmente matando a vitalidade daquele partido que nasceu do protesto operário contra a ditadura. No início, o programa do PT definia um socialismo geral, mas um socialismo. Defendia, como estava no programa, uma sociedade sem explorados e exploradores. Sempre teve medo, porque o petismo sempre foi muito chegado à Igreja Católica e ao Partido Democrata dos Estados Unidos através da máquina sindical da FLCO. Essa configuração. Não por acaso, a primeira visita internacional do Lula após a prisão foi para o Vaticano e foi para a Alemanha. Se encontrar com verdes, com os social-democratas, com a social-democracia europeia. Bem, na medida que se esterilizava o compromisso político, o programa da Revolução Brasileira dentro do petismo, o partido se tornou uma máquina eleitoral vinculada a políticos vulgares de quinta categoria em todos os quadrantes do país. O partido perdeu vitalidade e cada vez mais dependia, sobretudo depois que chegou ao governo, da figura do Lula. Então hoje o partido é muito mais dependente do Lula do que era 10 anos atrás. E a esquerda residual que existe lá, essa mesmo que você menciona, que frequenta aqui a bancada do Faixa Livre, o microfone do Faixa Livre, essa esquerda, ela não tem alternativa nenhuma, a não ser seguir no seu blogzinho, no seu canal de YouTube, exalando um charminho marxista, mas na prática validando todas as teses de Lula. São incapazes de enfrentar uma eleição dentro do partido, são incapazes de transcender ao Lula e são incapazes de dissidência. O Lula, ao contrário, o Lula sabe que essa esquerda petista que está lá dentro do partido e mais, a que está fora do partido como o PSOL, não tem outra alternativa nesse diapasão da esquerda liberal do que votar no Lula. O Lula diz, bom, eu e Alckmin, ou eu e Caiado, ou eu e qualquer um, ele disse que já deram 22 vices para ele ontem lá no Parlamento Europeu, na reunião com a social-democracia europeia, ele diz, ou é eu do jeito que está, ou vocês escolhem o Bolsonaro. O Lula é um cínico, é um político vulgar, muito claramente, e ele joga com essa questão, Paulo. E ele sabe que essa esquerda liberal, ela não vai romper com o PT, como não vai romper com a CUT, como é incapaz de fazer uma crítica dentro do PSOL. Eu me sinto uma ave rara, por enquanto, em dizer claramente, o PSOL fracassou. E a esquerda que subsiste lá dentro do PT, igualmente. Isso é muito claro. Mas, não, escuta, eu posso declarar minha impotência política, mas não renuncio uma molécula de lucidez sobre o que está de fato acontecendo. Eu acho que esse é o tema. A esquerda liberal hoje é cativa do Lula. E o Lula é um político funcional à ordem burguesa no essencial. Qual é a essência do Lula, Paulo e Anderson? E todos que nos escutam aqui, é a ideia de que a República, que ontem cumpriu 133 anos, nós fizemos inclusive uma plenária da Revolução Brasileira maravilhosa discutindo a República, eu não vi nenhum deputado, senador, vereador, etc., discutindo a proclamação da República, Paulo e Anderson. Ninguém. Busque nas redes digitais de vocês, busque um evento de partido, ninguém discutindo a República. E por quê? Porque a esquerda liberal professa o espírito republicano em abstrato e supõe uma república idealizada que não existiu nem na França de Napoleão e Mitterrand, nem nos Estados Unidos com Monroe ou Barack Obama, nem na Inglaterra de Cromwell ou Tony Blair. A república não é uma obra da burguesia esclarecida como queria Keynes. A república é a instituição do despotismo do capital sem a monarquia constitucional e com a concepção republicana. Aqui no Brasil, aí no Rio de Janeiro, hein? Aí no meu amado Rio de Janeiro, a República foi instaurada, Paulo e Anderson, por Deodoro, fechando o Congresso e instaurando o estado de sítio. E depois Floriano já pegou o barco andando e administrou 3 anos com a espada na mão. Não tinha moleza, deixou o Congresso aberto, mas mandava prender tudo quanto é deputado. Eu observando a transição da monarquia para a república, e veja, Deodoro mesmo era um monarquista de profundas convicções, amigo de Dom Pedro, e não vacilou em mandar o conde Teu, ele, a princesa e todo mundo para a Europa, botou no barco aí no Rio de Janeiro. Ora,
Essa esquerda que professa um espírito republicano em abstrato e uma defesa abstrata da democracia será derrotada pelos fatos, porque Lula é a tentativa vã de ser um espírito republicano com uma burguesia rapaz e ultraparasitária que assalta o Estado todos os dias e reserva para a massa a superexploração da força de trabalho. Esse é o ponto. Então a esquerda está mais cativa agora do que Lula. É o ponto final. E o ponto final dessa trama será as eleições de 2022. Nós vamos estar vivendo uma virada histórica muito importante. Eu não espero nada do Lula, mas aí nós temos que discutir o que esperar de uma esquerda que se diz esquerda, marxista e revolucionária. Nildo, por conta dessas dificuldades que nós tivemos aí no contato com você, infelizmente a nossa entrevista a gente tem que encerrar agora, porque o tempo urge aqui, a gente ainda tem pelo menos mais duas entrevistas no programa de hoje, e eu quero te agradecer aqui, mais uma vez, participar aqui conosco nesse retorno nosso aos estúdios aqui da Rádio Bandeirantes, por toda a força também que você nos deu durante esse período de isolamento, com o programa sendo produzido de maneira remota. Eu quero te agradecer, e em breve a gente volta a conversar aqui contigo sobre as questões do nosso país, Nildo. Muito obrigado. Estimado Anderson, Paulo Passarinho, Celeste, Chiquinho, Natália, todos que estão aí, eu os felicito pela volta, uma maravilha. Estou vendo vocês aqui pelo canal de YouTube. O que eu tenho aqui não é um tempo bolivariano, como eu gostaria, mas é quase um tempo bolivariano. Eu desejo sempre vida longa ao Faixa Livre, um grande abraço a vocês, parabenizo pelo retorno. E vocês estão muito bonitos aqui no YouTube, que eu estou assistindo vocês, vou continuar tomando um café e assistindo aqui vocês pelo YouTube. Forte abraço, Anderson, Paulo, Celeste. Um abração para você, Nildo. Muito obrigado aí por todo esse apoio. Conversamos aqui com o professor Nildo Ourix, ele é professor de Economia da Universidade Federal de Santa Catarina e nosso comentarista histórico aqui no Faixa Livre. Eu tenho alguns recados aqui, Chiquinho. Vamos aos recados ou a gente vai ao intervalo imediatamente? Fica a meu critério. Então, vamos adiantar aqui, porque o César diz o seguinte: não consigo entender o motivo do pobre sofredor votar no Bolsonaro. Nem o apoio das igrejas neopentecostais nesse governo. O Bolsonaro fala tanto em Deus, mas permitiu a morte de muitas pessoas durante a pandemia. Eu fico espantado, né? Para mim, o Bolsonaro é a encarnação do anticristo. Eu não entendo um cristão apoiando o Bolsonaro. Realmente mostra um pouco de fragilidade aí na concepção cristã na prática, né? Porque não é possível. O cara, se você for comparar ali a pregação do Bolsonaro com aqueles 10 mandamentos, eu acho que ele fere aos 10 permanentemente. Os cristãos, ou boa parte dos cristãos, não estão nem aí, né? Então, para que servem os 10 mandamentos? Não entendo. O Pedro Miguel da Tijuca diz que está contente com o nosso retorno ao vivo, Anderson. Boas-vindas a todos e a você, Paulo. Muito obrigado, Pedro. Um abração para você. A Livraria Três Lagoas manda um recado lá de Mato Grosso do Sul. Ela diz: bom dia, amigos do Faixa. Muito feliz com o retorno ao vivo. Abraços lá de MS. E o André do Morro da Formiga também nos dá boas-vindas aqui. Diz que o lulopetismo não dá um mínimo sinal de disposição para atacar as questões estruturais e urgentes que nos causam tantos dissabores. Não devemos ter ilusões com o PT. O André continua dizendo: toda essa esquerda compõe um quadro absurdo. Gente que se diz disposta a fazer transformações profundas e necessárias, mesmo sem ter qualquer inserção em territórios periféricos nas favelas. O Eduardo Silva diz que hoje é um dia muito especial, porque o programa voltou a ser produzido ao vivo. Muito obrigado, Eduardo. E o Nilson Firmo diz: boas-vindas para nossos guerreiros. Estamos juntos. Nildo, presidente, PT fez 18 leilões de poços de petróleo. Aqui o Nilson defendendo o nosso Nildo para presidente. É isso, Paulo. Muitos recados aqui dos nossos ouvintes, mas agora a gente tem que chamar aquele intervalo comercial padrão. Daqui a pouquinho a gente volta aqui para a edição do Faixa Livre com uma nova entrevista. Vamos ao intervalo. Rede Bandeirantes de Rádio. Informação sempre na frente. Estamos apresentando Faixa Livre. Você, ouvinte do Faixa Livre, pode ajudar a mantê-lo no ar. Faça sua contribuição diretamente na conta do Banco Itaú, agência 1964, conta corrente 03004, dígito 1. Esta conta encontra-se em nome da Associação de Funcionários do BNDES, AAF-BNDES,
uma das nossas entidades patrocinadoras, mas seus recursos são destinados exclusivamente para o financiamento do nosso programa. Você pode fazer sua doação de qualquer valor, utilizando também a nossa chave Pix, que é ouvinte@programafaixalivre.com.br. Sua contribuição é fundamental para a manutenção desta trincheira radiofônica no ar. Ouça, acompanhe e participe do programa Faixa Livre. De segunda a sexta-feira, das 8 às 10 da manhã, sempre na Rádio Band AM 1360. Um debate atual sobre política, economia e todos os temas que influenciam o nosso dia a dia sob um ponto de vista diferente do que você ouve por aí. Ouvinte do Faixa Livre pode ajudar a mantê-lo no ar. Faça sua contribuição diretamente na conta do Banco Itaú, agência 1964, conta corrente 03004, dígito 1. Esta conta encontra-se em nome da Associação de Funcionários do BNDES, a AFBNDES, uma das nossas entidades patrocinadoras, mas seus recursos são destinados exclusivamente para o financiamento do nosso programa. Você pode fazer sua doação de qualquer valor, utilizando também a nossa chave Pix, que é ouvinte@programafaixalivre.com.br. Sua contribuição é fundamental para a manutenção desta trincheira radiofônica no ar. Rede Bandeirantes de Rádio. Voltamos a apresentar Faixa Livre. Estamos de volta, ouvintes, com a edição de hoje do programa Faixa Livre, e parece que a gente já tem na ponta da linha a Letícia Tura, que ela é integrante lá da ONG Fase. Letícia Tura, bom dia. Bom dia. Letícia, muito obrigado por você participar conosco aqui no Faixa Livre, nesse nosso retorno aqui aos estúdios da Rádio Bandeirantes, Letícia. E a gente quer conversar com você a respeito dessa Conferência do Clima, que foi finalizada no último final de semana lá em Glasgow, na Escócia, a COP26. E parece que, depois de muita discussão a respeito dessa necessidade de redução da emissão dos gases do efeito estufa, que foi debatido lá na COP26, algo que tem causado o aumento da temperatura no nosso planeta e, consequentemente, esses eventos climáticos extremos que muito tem preocupado ambientalistas e cientistas, Letícia. Só que esse texto final, que foi aprovado lá na COP26, no último sábado, provocou muita polêmica, porque ele acabou cedendo em muitos pontos em relação a questões fundamentais que eram debatidas lá nessa Conferência do Clima, como a redução da queima de carvão e da emissão de carbono. Houve gente falando, inclusive, em decepção nessa conferência. Você também considera dessa forma, Letícia? Você se
se de alguma forma você se decepcionou com os resultados aí conseguidos com esse texto final lá na Copa 26? Oi, Anderson, e bom, demais ouvintes da Faixa Livre, bom dia para todo mundo, é muito bom estar participando aqui desse programa ao vivo dessa vez, né? Bom, eu, na verdade, não fico decepcionada porque, na verdade, eu também não tinha tantas expectativas assim, né? Bom, assim, acho que a primeira coisa a dizer é que a COP, que é a Conferência das Partes, né, da Convenção Quadro das Nações Unidas sobre Mudanças Climáticas, ele é um evento anual, quer dizer, um evento, né, uma conferência de partes anual que ocorre desde 1995, só não ocorreu ano passado em função do Covid, né, e a cada ano vem se construindo e tentando se construir instrumentos legais, né, para estabelecimento de metas de redução das emissões dos gases de efeito estufa, né. O primeiro acordo que a gente teve internacional foi o protocolo de Quioto, né, e o segundo foi o acordo de Paris. Bom, essa COP26, ela tinha dois grandes objetivos. Um era o fechamento do livro de regras do Acordo de Paris e o estabelecimento de um pacote de Glasgow que saiu no final esse chamado Pacto de Glasgow, né? Então, dependendo do ponto de vista, algumas pessoas poderão analisar que foi bastante vitorioso. Por quê? Por exemplo, você finalizou o livro de regras de Paris, né? Do Acordo de Paris. Isso vinha sendo feito desde a COP 16, né? desde a COP 22, né? Então, já foram aí 5, 6 anos tentando fechar esse livro de regras. O problema é que, por exemplo, né, esse livro de regras, no seu artigo 6º, né, ele, na verdade, aprovou a adoção do mercado de carbono através de dois instrumentos, né, o que para nós é bastante complicado, né. Então, quer dizer, para além de os países não terem mostrado muita ambição, porque, na verdade, o Pacto de Glasgow, ele foi muito mais um pacote de recomendações do que propriamente dito de decisões, né? Você, além disso, também teve a aprovação do mercado de carbono. Pois é, o Letícia, era justamente a respeito desse tema que eu queria conversar com você também, esse artigo 6º lá do livro de regras do Acordo de Paris, que trata desse comércio de crédito de carbono. Eu gostaria que você explicasse justamente para os nossos ouvintes o que é que seria esse artigo e qual é a importância de se criar um mercado global de carbono. Então, o Acordo de Paris, ele tem, na verdade, 29 artigos, vamos dizer assim, né? Então, você tem artigos que tratam das metas, das NDCs, que são os compromissos voluntários que os países, que são chamados partes, né, estabelecem, sobre floresta, sobre adaptação, sobre perdas e danos, sobre transferência de tecnologia, sobre, enfim, né, uma série de temas. E o artigo 6º é o artigo que trata sobre financiamento, tá? Nessa COP, basicamente, dentro do livro de regras, estava se discutindo 3 artigos, porque os demais já estavam fechados, que era o artigo 6º, esse do financiamento, o 13, que era transparente, sobre a transparência, e o 14, que era sobre marco legal. O artigo 6º, então, que tratava do financiamento, ele, na verdade, ele previa um mecanismo de não mercado, tá, que era o parágrafo 8º, e 2 mecanismos de mercado, que é o mecanismo de desenvolvimento sustentável, que vai substituir o MDL, que é o mecanismo, que eram os mecanismos de desenvolvimento limpo previsto no protocolo de Quioto. E esse MDS, assim como o ITMOS, que é um outro instrumento de mercado de carbono, esse é, na verdade, o resultado de
mitigação internacionalmente transferíveis, basicamente eles preveem uma coisa que é o seguinte: todos os países, né, que assinaram, que ratificaram o Acordo de Paris, eles apresentam ao Acordo de Paris as suas NDCs, que são seus compromissos nacionalmente determinados de redução das emissões dos gases de efeito estufa. Então, eles falam, bom, nós vamos diminuir X%, né, com relação a tal ano. Então, e isso vai significar tantas gigatoneladas de carbono. E nós vamos fazer isso através de tais e tais ações. Com o mercado de carbono adotado pelo Acordo de Paris, isso é uma flexibilização dessas NDCs. Ou seja, um país, nos ítimos que são aquelas resultados de mitigação internacionalmente transferíveis, significa o seguinte: bom, se um país, né, ele pode vender para mim, para um outro país, por exemplo, desenvolvido, os seus resultados de mitigação. Então, por exemplo, os Estados Unidos pode comprar do Brasil. O Brasil, basicamente, ele tem as suas emissões hoje, né, mais de 70%, é ou desmatamento ou agricultura. Tá? E é daí também que vem a maior parte das nossas NDCs, o nosso compromisso. Mas ele pode chegar para o Brasil e falar o seguinte: bom, eu vou comprar de você, né, tantos por cento de mitigação e vou incorporar isso nos meus resultados. Então, isso significa que os Estados Unidos não vai reduzir tanto quanto eles estavam planejando e o Brasil vai ter que reduzir, além daquilo que se comprometeu, mais um X. Entendeu? Ou você pode ter uma situação, na verdade, um país, por exemplo, da África, reduziu muito mais do que tinha se comprometido e você pode ter a União Europeia comprando essa parte deles. Então, isso são os ítimos. E os mecanismos de desenvolvimento sustentável são projetos públicos ou privados que são realizados num país. E isso significa que você vai compensar ou capturar tantas toneladas de carbono num outro país e você vai compensar num terceiro país. Ou seja, isso reduz a ambição, porque, na verdade, quem puder pagar vai poder emitir menos, né? Então, você tem aí um problema das ambições de redução, mas também os impactos territoriais, né, e nos direitos sociais que essas políticas de compensação realizam. Letícia, Paulo Passarinho falando. Oi, Paulo. Tudo bem com você? Eu queria que você esclarecesse aqui para os nossos ouvintes, você se utilizou de uma sigla MDC, é isso? Isso mesmo. O que significa MDC? Então, NDC, ela é uma sigla em inglês, tá? Mas ela significa compromissos nacionalmente determinados. NDC, essa cota extra que cada país pode dar? Não, é a cota, não é a extra. É a cota que cada país se compromete na redução das emissões dos gases de efeito estufa. Além daquele mínimo estabelecido no Acordo de Paris? Não, é o seguinte, o Acordo de Paris, ele estabeleceu o seguinte: a temperatura média da Terra é 15 graus, tá? Até hoje, desde do período industrial, vamos dizer 1850, a Terra já aqueceu 1,14 graus, tá? Mesmo com todo o protocolo de Quioto, mesmo com todos os esforços que foi feito até hoje. Sim. O Acordo de Paris falou o seguinte, que todos os países devem fazer um esforço para que a Terra aqueça apenas, vamos dizer, né, 2 graus, mas de preferência 1,5 grau. Por quê? Um estudo do IPCC de 2018, então por isso que as notícias fazem referência ao estudo do IPCC de 2018, já mostrou que se a Terra aquecer 1,5 grau, ou seja, né, se essa temperatura média da Terra ampliar 1,5 grau, né, você já terá consequências.
Então, ou seja, você precisa que o conjunto de países façam esforços para que a Terra aqueça de 2 a 1,5 graus. E cada país, então, apresenta à Convenção do Clima o esforço que vai fazer. Então, por isso que os países falam, vou reduzir 45%, 30%, não sei quantos por cento, né, para contribuir. Aí, o secretariado, os órgãos subsidiários, né, que tem da convenção, fazem os cálculos e chegam à conclusão. Bom, todos esses esforços em conjunto, atualmente está em mais de 3 graus. Então, mesmo com os esforços hoje apresentados, você está com mais de 3 graus. Então, por isso que eles ficam fazendo, apelando para ampliar a ambição. Porque as NDCs, ou seja, os compromissos que os países apresentaram até agora, não são suficientes. Entendo. E saímos dessa COP nesta situação. Ainda é insuficiente as propostas apresentadas. Agora, Letícia, volto à questão aí do mercado de crédito de carbono. Como é que se dá objetivamente esse mecanismo? Você citou, alguns países podem não reduzir a contento as emissões que produzem o gás estufa, mas outros países podem fazer isso mais. Então, os que fazem menos podem comprar dos que fazem mais. Como é que vai se dar? Como é que vai se dar esse mecanismo? Vai ser através da emissão de títulos? Exatamente. Então, é o seguinte... Títulos financeiros? Exatamente. Então, hoje em dia, você já tem, na verdade, um mercado de carbono estabelecido, tá? Porque você tem um mercado mercado de carbono, se chama o oficial ou não oficial, o regulamentado ou não regulamentado, enfim, né? Mas, então você já tem hoje iniciativas. Então, aqui no Rio, né, existe o BV Rio, Bolsa de Valores Rio, onde se faz comercialização de créditos de carbono. Vários fundos financeiros fazem isso. Mas uma pergunta muito sincera. Isso é bom para o mercado financeiro ou é bom para o meio ambiente? Olha, muito sinceramente, eu acho que isso é bom para o mercado financeiro, principalmente, né, para essas corretoras. Tanto que a COP do clima, ela é cheia desses tipos de empresas, né, de consultorias, do mercado financeiro, de corretores, né, na verdade, e essa COP, ela foi mais do que nunca uma grande feira de negócios, né? Isso é um problema, porque isso, na verdade, a gente está criando mais produtos derivativos para o mercado financeiro? Exatamente, e isso tem uma repercussão não só dentro do mercado regulado, como do mercado não regulado. Agora, objetivamente, Letícia, os maiores emissores são os Estados Unidos da América e a China. Exatamente. Como é que você vê essas medidas que são tomadas e que nós estamos observando em boa parte fortalecem o mercado financeiro? E, por outro lado, em que medida isso pode estimular essas grandes potências, objetivamente, Estados Unidos e a China, a alterarem o seu padrão de desenvolvimento? Então, a questão é que você tem um estímulo à alteração, eu não diria ao padrão de desenvolvimento, né, mas a uma transição energética, né, que você possa progressivamente ir substituindo os combustíveis fósseis, né, mas isso não necessariamente irá alterar o nosso padrão de desenvolvimento, né, ou seja, nosso padrão de produção e consumo. Né, se a gente estiver pensando aí também em desigualdades sociais, ambientais, etc. Então, esse, por exemplo, é um grande debate que o movimento sindical traz, o movimento sindical, que eu estou falando internacional, né? Para dentro da COP, por exemplo, né? Que é a chamada transição justa. Mas né? Existe Bom, possibilidade? Teremos uma transição de energia, mas isso irá gerar empregos de qualidade? É a mesma coisa que os povos indígenas e quilombolas colocam. A minha dúvida é se é possível uma transição energética sem mudança do padrão de produção e consumo, que são, exatamente, vamos dizer, padrões, de alguma maneira, que tem na sua vanguarda hoje os Estados Unidos da América e a China. Exatamente.
E a COP26 avançou nesse sentido? A COP26, na verdade, ela vai consolidando essa liderança dos Estados Unidos, né? Principalmente pelo enfraquecimento do Brasil. Porque, na verdade, o Brasil, para usar um termo em inglês, né, era um grande player, né, no debate ambiental. Né? Ele liderava ali o G77, né, que é o grupo dos países em desenvolvimento, fazia bastante frente a todo esse processo. Mas o Brasil se enfraqueceu. E nessa COP foi muito mais apagado, né? Por mais que os negociadores brasileiros sejam funcionários de carreira do Itamaraty, é muito difícil você entrar numa negociação com esse grande índice de desmatamento, né? Então você já entra perdendo na negociação. Então, e os Estados Unidos estão numa posição contrária, estão voltando para o acordo, né? Acabaram de eleger o Biden, estão numa outra situação. Né? Então, você teve esse acordo, por exemplo, entre Estados Unidos e China. Né? Mas, por exemplo, eles estão se recusando a botar recurso para financiamento de adaptação, de perdas e danos, né? Recursos de cooperação. O que está sendo discutido com força na COP é o mercado de carbono. Agora, financiamento para cooperação internacional, isso não passou, isso ficou para a próxima COP. E não, então, há países, verdade, não há nós países que... Nós estamos discutindo transformações reais, porque você pode reduzir as emissões de gás de efeito estufa, mas a gente sabe muito bem os impactos que hidrelétricas, né, que eólicas e etc. causam nos territórios. Né? Ô Letícia, não há nenhum outro país que coloque... Ou melhor, não há nenhum país que coloque a boca no trombone lá na reunião, não? Eu lembro aqui que na Rio 92... O Fidel Castro, por exemplo, fez um pronunciamento muito contundente. Nós não temos mais essas vozes contestatórias lá no Fórum Internacional do Clima? Olha, eu diria que hoje em dia as principais vozes contestatórias são da sociedade civil. Um grande destaque dessa COP de Glasgow foi a presença da sociedade civil. Talvez não apareça tanto na mídia, né? Mas foi enorme, foi assim, uma das maiores manifestações de rua que já teve nas COPs. Teve manifestação dentro do espaço da conferência. A delegação, você viu, a delegação brasileira, não oficial, né? De observadores, né? De indígenas, quilombolas, sindicalistas, população negra e tal, foi bastante grande, né? E fizeram bastante coro. Então, vamos dizer, o pouco de resultado que a gente tem, né? Então, por exemplo, aquele pela primeira vez ter entrado combustíveis fósseis dentro de um acordo, também se deve muito às pressões da sociedade civil. Agora, por exemplo, a Bolívia, ele é um país que tem apresentado resistência a essa questão do mercado de carbono e faltou e conseguiu que fosse adotado esse mecanismo de não mercado, que também está previsto dentro do artigo 6º, né, como um contraponto, né, aos demais artigos. Os países insulares, né, também fazem bastante reações. Né? Agora, na verdade, para fazer frente aos Estados Unidos e à China, você precisa ter potências econômicas mais fortes também, né? Isso falta. Mas, ou seja, essa posição brasileira, na verdade, faz bastante falta nesse processo, né? Tem um impacto importante, porque, na verdade, a gente está falando de geopolítica, né? A COP26 é um grande debate de geopolítica. Pois é, Letícia, essa é a grande questão, né? Um grande debate geopolítico, mas eu queria que você fizesse um rápido comentário a respeito de uma declaração que o presidente Jair Bolsonaro deu ontem lá em Dubai, nessa viagem que ele tem feito lá pelo Oriente. Ele disse que a floresta amazônica não pega fogo porque ela é uma floresta úmida, Letícia. É isso mesmo? Imagina, ele vai distorcendo todos os dados, né? Você pode dizer o seguinte: que a floresta amazônica, por si só, se ninguém mexer nela, ela não vai pegar fogo.
né? Mas o que ocorre hoje é que toca o fogo na floresta amazônica, ou seja, o desmatamento que está avançando, né, tem deixado a floresta instável, né, sujeita ao fogo, e agora isso você tem a ação de grileiros que propositalmente tacam fogo na floresta. Esse é o famoso Dia do Fogo de 2019, né? Pois é, Letícia, a gente tem aí um debate muito complicado, porque, como você bem disse, o Brasil, que era um player muito importante nesse cenário, nesse debate a respeito das mudanças climáticas, acabou se tornando um pária, não é, Letícia, nessa discussão aí. De player a pária. Pois é, isso muito nos preocupa aqui no nosso programa. Mas, Letícia, a gente quer te agradecer esse debate com você, essa conversa rápida que você teve aqui com a gente. Infelizmente, a gente está com tempo muito restrito hoje. Eu quero te agradecer mais uma vez a sua entrevista. A gente volta a conversar em breve a respeito dessas questões. Muito obrigado, tá, Letícia? Obrigado, um abração para vocês todos. Um bom dia para você, Letícia. Conversamos aqui, então, com a Letícia Tura. Ela é representante lá da FASE, da ONG FASE. E agora a gente vamos chamar um intervalo, é isso? Não, vamos aqui aos nossos ouvintes. Olha, a Lúcia Negri, nossa amiga, parceira do programa, ela nos saúda aqui com um bom dia, amigos do Faixa Livre, emocionada com a volta ao estúdio. Bom trabalho, parabéns pela coragem e competência, mantendo o programa no ar com condições tão adversas. Saúde aqui o meu retorno. Com o meu retorno, Lúcia, é só um aperitivo, né? A gente está com vários problemas aqui estruturais. O Anderson, na verdade, está no comando do programa com toda a justiça. Ele assumiu aqui tarefas complexas nesse período de pandemia. É forçoso reconhecer, não fora a sua disponibilidade, possivelmente o nosso programa não teria se mantido no ar. E nós decidimos aqui que a equipe hoje do programa, no seu cotidiano, é comandada aqui pela Celeste, pela Natália e pelo Anderson. Eu vou ficar numa espécie de regra 3. Vamos tentar resolver os nossos graves problemas financeiros. Eu quero, inclusive, destacar a importância de todas as nossas entidades patrocinadoras e de vocês, ouvintes. As direções das entidades que patrocinam hoje o programa. Acho que são 12, não é isso, Anderson? Celeste, me ajudem. São 12 entidades. E mais vocês, ouvintes. São 11? São 11, a Celeste me corrige. São pilares fundamentais desse projeto que já tem aí mais de duas décadas e 2 décadas e 6 anos, não é isso? Exato, exato. Agora, no dia 5 de dezembro, a gente vai completar 26 anos no ar, 27 anos no ar. E isso nos dá muito orgulho. Agora, sem esse apoio dessas entidades e de vocês, ouvintes, isso não teria sido possível. O que nós queremos, na verdade, é ampliar esse apoio, principalmente entre as entidades patrocinadoras. Essas 11 entidades são fundamentais. Agora, muito mais importante é que outras entidades venham a viabilizar a continuidade do programa, inclusive a minha volta, a minha própria volta aqui ao programa Faixa Livre. O Faixa Livre sempre teve 2 apresentadores. Eu comentava aqui com o Anderson, é muito mais fácil de fazer o programa, fica muito mais ágil, fica muito mais leve, e a gente espera, em breve, a gente retornar aí ao formato original, na verdade, do programa com os 2 apresentadores. Anderson. Paulo, aproveitando que você citou aqui as entidades que patrocinam aqui, eu quero dizer aqui aos nossos ouvintes o nome dessas entidades, quem é que faz com que, além de vocês ouvintes, quem faz o nosso programa continuar no ar aí por quase 27 anos. Ó. A Associação de Engenheiros da Petrobras, a EPED, o Conselho Regional de Economia aqui do Rio de Janeiro, o Corecon RJ, o Sindicato dos Petroleiros do Rio de Janeiro, o Sindipetro RJ, a Associação de Funcionários do BNDES, a FBNDES, o Sindicato Nacional dos Auditores Fiscais da Receita Federal, aqui do Rio de Janeiro, da DS do Rio de Janeiro, o Sindifisco RJ, a Associação dos Docentes da Universidade Federal Fluminense, a ADUF, também a Fundação de Narco Reis, o Sindicato Nacional dos Auditores Fiscais. Narco Reis é a fundação ligada ao Partido Comunista Brasileiro. Perfeito, a fundação ligada ao PCB. Também temos o Sindicato Nacional dos Auditores Fiscais do Trabalho, da ADS do Rio de Janeiro, o SINAIT RJ, a Associação dos Trabalhadores do IBGE, a ACIBGE,
A Associação de Docentes do Colégio Pedro II, a DCP2, da qual a Lúcia, inclusive, faz parte. Temos também o Sindicato dos Professores do município aqui do Rio de Janeiro, o Simpro Rio. Todas essas entidades aqui nos auxiliam no patrocínio, contribuindo aqui para que financeiramente para que o nosso programa siga no ar aí por tanto tempo, não é isso, Paulo? Nosso agradecimento a todas essas diretorias e a vocês, ouvintes. Eu reforço aqui o nosso pedido, quase que diário. Qualquer dirigente de entidade que esteja nos acompanhando e que não seja ainda patrocinador do Faixa Livre, nós teremos o maior prazer em conversar, discutir o projeto do programa Faixa Livre, expor aí qual é o nosso trabalho e buscando, evidentemente, contar com mais esse apoio, que é fundamental para que a gente mantenha aqui o que nós chamamos da trincheira radiofônica. Algum assunto ainda pendente, Anderson? Olha, Paulo, a gente tem aí algumas questões relativas ao petróleo também, que a gente queria conversar com o Fernando Siqueira. Acho que vai ficar para amanhã, não é? Deve ficar para amanhã a entrevista com o Fernando Siqueira, porque há aí um debate a respeito da privatização da Petrobras. Parece que o Bolsonaro estaria lá no Oriente Médio negociando. Mexendo aí, pauzinhos lá? Mexendo pauzinhos aí na tentativa de negociar a Petrobras, inclusive com um fundo de investimento que já adquiriu uma das empresas aqui ligadas à Petrobras, uma das subsidiárias, o fundo de investimento Mubadala lá do Qatar, se eu não me engano, esse fundo de investimento, ou dos Emirados Árabes. É curioso, porque todos esses países árabes, eles mantêm o seu petróleo sob controle de empresas estatais, né? Talvez o Bolsonaro e o Paulo Guedes conversando com a turma lá, talvez desperte para empomarmos o petróleo que é nosso, né? Pois é, Paulo, difícil, hein? Eu considero essa uma missão muito complicada aí no nosso debate político, mas a grande Até questão... porque parece que quem está de olho no nosso petróleo são eles, né? Exatamente, Paulo, exatamente. É, porque como eles bem sabem, o petróleo bom é o petróleo nosso, né, Paulo? Eu fico até em função aí dessa discussão da COP26, vocês veem que o carvão continua como uma estrela energética aí do mundo. E muitos dizem que o petróleo está com seus dias contados. Bem, o carvão, de alguma maneira, deixou de ser uma relevante ou deixou de ser um energético dos mais importantes há mais de 100 anos. E, mesmo assim, ele continua sendo importantíssimo na principal economia industrial do mundo, que é hoje a chinesa. Então, veja bem, o petróleo tem uma utilidade muito diversa, além, evidentemente, da questão aí dos combustíveis para meios de transporte. O petróleo é responsável pela essa indústria petroquímica que praticamente alterou a face do mundo produtivo real que nós temos. Então, nesse sentido, independentemente da importância de termos controle sobre a indústria do petróleo em função dos seus gravíssimos impactos no meio ambiente, o petróleo continuará a ser um energético fundamental para o funcionamento do mundo material, do mundo econômico, por muitas e muitas décadas. Então, não há por que abrirmos mão dessa riqueza. Em última instância, é isso. E mais do que isso, é uma questão de sermos coerentes com nossas gerações passadas, que fizeram a luta do petróleo é nosso, que construíram a maior empresa brasileira, que é a Petrobras, e que construiu toda uma infraestrutura voltada para o petróleo, inclusive na área de inovações tecnológicas, onde a Petrobras se destaca, por exemplo, nessa questão aí de exploração em águas profundas. Então, tudo isso nos coloca a tarefa histórica de defender a Petrobras e defender o nosso petróleo, defender todo o parque de refino e de enriquecimento do petróleo que temos no nosso país. Esse é um compromisso que eu digo que é histórico da nossa geração com as gerações passadas. Não tenha dúvida, Paulo. Inclusive, a Petrobras, enquanto uma empresa integrada de tecnologia, né? Porque a gente tem aí os avanços na exploração de fontes renováveis de energia, algo que a Petrobras tem deixado meio que de lado aí nesse debate por conta do presidente Jair Bolsonaro, dessa política criminosa de preços que foi adotada aí por essa diretoria que atualmente é liderada pelo general Silvio Luna, né? Um militar, Paulo, que defende a Petrobras privatizada, Paulo. Ferindo, inclusive, a tradição do pensamento militar nessa área estratégica do petróleo. Qualquer militar sabe disso e não foi à toa
que segmentos militares estiveram, inclusive, à frente daquela batalha histórica que acabou se consubstanciando na criação da Petrobras. Né? Exatamente, Paulo, é isso. Mas, Paulo, infelizmente, a gente vai chegando aqui ao final do nosso programa. Eu quero te agradecer essa sua presença ilustre aqui no nosso programa. Eu que te agradeço, Anderson. Abrilhantando aqui o nosso Faixa Livre hoje nessa retomada das transmissões ao vivo no nosso estúdio. Muito obrigado pela tua presença, pela tua participação. E você tem espaço aberto todos os dias, se você quiser, aqui no Faixa Livre, Paulo. É isso aí. Eu estou sabendo disso e desejo, na verdade, uma caminhada gloriosa para o Faixa Livre, que retoma aí o seu trabalho diário ao vivo aqui no estúdio da Rádio Bandeirantes. Um bom dia a todos e até amanhã, às 8 horas da manhã. Exatamente, Paulo. A partir das 8 da manhã estaremos de volta aqui nos 860 AM da Rádio Bandeirantes para mais uma edição do Faixa Livre. Então, um abraço a todos vocês ouvintes e até amanhã. Aqui termina mais uma edição do Faixa Livre. Obrigado, ouvinte, você que participou. Obrigado a você que se limitou a nos ouvir. E até amanhã.